Agora eu vou enxugar, guardar, já terminei de lavar a roupa, enxugar bem enxuguinho. Tem gente que quando lava a roupa não enxuga não, aí fica criando bolor. A pessoa tem que zelar as coisas, né? As coisas ficam tão caras. Tem que enxugar com amor, com carinho, bem enxuguinho. Manda uma joinha pra mim, inscreva no canal, por favor, me ajude. Tchau.